Quebrada, meu nome é TH, pra quem não me conhece, mais um vídeo do Rimas Elaboradas, pras pessoas que gostam das rimas mais elaboradas, nós elaboramos um vídeo com as melhores rimas elaboradas pra você. Você já conhece o nosso trabalho, você já sabe que você desce aquele like, que o trabalho é de qualidade, então vai ajudar muito na nossa meta de 1 milhão. Sabe quando o MC não acordou muito Jesus? Que é isso? Porque Jesus perdoa, tem MC que não. Então assim, hoje a gente vai ver os MCs que não acordaram Jesus no dia da batalha. Os MCs que não perdoam de forma alguma. Cola com nós aqui de vídeo, sem muita enrolação, que o bagulho é muito louco, já desce aquele like aí, mano. Desce o like que eu tô vendo, viu? O bagulho é doido. Quem não desceu o like vai pegar uma verruga no dedo. Aê, não leva a mal, mas eu segue tranquilo e calmo. Cê sabe que eu vivo mesmo através de mim vários salmos. E cê sabe que também são vários salve, porque nós tanto que vive, nós não escuta e fala o que sabe. Rebota transcendeu a mão quando nós tava no vagão, mas quando estoura no mundo, mano, cê é opinião. Olha, sinceramente, puta, cada um na caminhada faz o possível pra dar nome pra quebrada. Não, eu faço o que eu posso, minha quebrada tá representada aí, então onde eu venho, nós sabe a caminhada. Porque nós chega e surpreende, mas canto que nós vive, mesmo que rende no canto que vende. Sua quebrada hoje até tá representada, mas cê vai voltar pra ela com a sua cara pisada. Aí, sinceramente, mano, eu vendo rima, mas o que mais vende aí no mundo que eu saiba é cocaína. É, mas não sou eu que tô vendendo isso, e quando eu pego o mais esperante eu não tô omisso. Não falo da boca, não falo do crime, eu vivo com o Mike, se é bom, sobe no ringue. Mas então, cê tá comigo, imagina um menor que vê alguém que tenta viver essa dele ganhar o mundo. Na hora, cuzão, e você é espelho pra toda a quebrada. Mas eu vim falar um bagulho sobre sua caminhada. Mandou levantar a mão, mandou deitar no chão. Coiote, cê é o crime ou paga de coitado? Agora é sabe quem que é o coisão? Vem falar o coisão aí. O coisão é você, história trágica. Ajuda a vivência na favela, mas não dá uma cesta básica. Sinceramente, essa é a essência. Agora tudo voltou ao normal. É o campeão e Lula na presidência. Da hora que você faz. Você vê que nessa rima não vivo o mundo. Você sabe que do rap aqui eu sou Bruno. Ela parece um putinho do Bolsonaro de luto. É uma rainha. Cê tá ligado que aqui chegou na rinha. Pra você ver qual que é a sua mocinha. Primeira MC que tem a forma de coxinha. Bolsonaro, hoje aqui em cima você vai dar PT. Lurdinha não mete nada, então quer dizer que você tá querendo tomar medalha? Putaria, ideologia, consciência, gastação, onde você quer apanhar?
bem, e sou repentista. É isso mesmo. O bagulho já perdi as ideias. Só pra ver que essa linha é foda mesmo. A rede de bala convencendo da plateia. Tudo bem, eu passo aqui por amor. Viu que ele tava perdendo, voltou pro papel dele. Apresentador. O Quad fazia primeiro. É sério? É sério? O Quad fazia primeiro. Você sabe que nessa partida da Egrão, só que pedi pão e tando pouco passo, mano. Isso já existia da época que existia Marechal. Eu não quero dito, por isso que esse cara na minha frente bate louco. Pra quem é da velha geração, eu acho que você tá precisando estudar mais um pouco. Eu chuto o Marechal. Mas o bagulho é o seguinte, você vem no rapidão, mostrou que você tem disposição. Tu falou do Marechal, veio até nos minifôs, mas não adianta você vir rápido assim, não tem informação. Tudo bem, meu mano, só que no final de tudo, mano, essa conduta tá porque você sabe, né? Sabe tudo, eu sou estranho, eu tô batendo lá lá pro rei do tanque. Não me desmereça, coroa caiu porque não é pra sua cabeça. Porque se liga, abaixa, quando a raia é de verdade, a coroa chega em casa. Aê, parceiro! Por isso que nessa batida, mano, você sabe que você não é eficaz. Fala da coroa, eu sou capaz. Até porque eu sou guerrinha todo dia, nem a coroa que me faz. Só coroa que te fez. Falou tanta merda que sua coroa desfez. Não mandou um verso bonito, só feio. Acabou a hora do recreio. Minha coroa te fez, tudo bem no proceder. Ela partiu em dois, igual eu faço com você. Vai se fuder, partir em duas. Igual eu vou fazer com você. Pode partir, vai ser dois problemas pra tu resolver. Eita porra! Witch, então melhor você olha pra mim. Você dá blusa, agora conheça o Witch. Mas você não cola nesse bueiro. Por isso que você nunca vai ciscar com teu pé de galinha no meu terreiro. Pode crer no proceder. Abel e Caim, tem um lugar no inferno só para você. Aê, aê, aê. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, de cada dedo que já me foi apontado. Você não entendeu? E agora aqui, preso ditado. Vocês acham que vocês fazem rap, mas sobre rap vocês não estão ligados. A chuva veio só para lavar e deixar mais claro quem manja do improvisado. Só pra lavar, mas como lava hip hop sujeira, é energia ruim dessa parte, então toma um banho lá de cachoeira. Esse aqui vou até amanhã. Eu não tenho lugar no inferno, é no purgatório, eu sou Leviatão. A rima boa eu garanto, tá ligado, né? O meu truto, os melhores jogadores não entram em campo. Como eu já disse, que se foda, mano, eu garanto. Até porque as estrelas mais valiosas são as que brilham no banco. Os melhores jogadores, cê diz que não são os que entram em campo. Os piores jogadores que eu vejo são aqueles que não saem do banco. Os piores são aqueles que ficam falando. E o pior tipo de comentarista é o que não joga e só fica comentando. Sabe que agora eu já explico, mano. O melhor jogador é o que tá no banco e fica alegria com quem tá em campo, aê. Cê tá ligado, por isso mesmo que eu chego no show. Até porque eu comemoro quando a bola bate na rede mesmo se não fiz o gol. Então,
O cara no banco comemora quando sai o gol. Eu tenho vários parceiros que tá no banco e tá pulando no meu show. Então você fica ligeira, a plateia também faz isso e não é crime. Então se o grito é tá, eu tenho 1 milhão de pessoas no time. 1 milhão de pessoas nesse time, cê não entendeu, mano, agora eu garanto. Mas cê ficou sem espaço, a posse de bola é minha, eu que dominei o campo. 1 milhão de pessoas nesse time, cê sabe que agora eu espanco. Mas o que adianta se você diminuir todos que sentam no banco? Mas pra você é vida real, pra mim já é um FIFA, nós só controla. Cê tá ligado que sua rima nós já ignora. Mais ofensivo e mais consistente, nem sempre com a posse de bola. O inovador é quem se destaca, repara na tática do Guardiola. Mas se você quiser ganhar de mim, você precisa mais experiência. Você falou que é tipo Jeep, encaixa no beat, você é arrombado. Tipo que eu saiba, é um elegante prazer, eu sou um ninja renegado. Você pega porque é o charinha do bom. Você trocou por um tia, sinceramente meu filho, você tá ligado. Não tô na própria parte, você é fraco, você é um frasco. Te falta ódio, meu nome é Itrash. Passageiro, porque minha rima já se eternizou. Nunca adianta uma rima favela. Se o beat vai ser de Nutella, se o beat for do JP, então prefiro rimar a capela. Imagina você por geladeira, tudo bem, você fica pro carro. Pra mim vale mais a folhinha da quebrada. Mano, eu tenho 21 anos, 18 foi andar na pé, pra mim não é nada. Você tá ligado, você é vacilão. Esse carro é da minha mãe, lá em casa tem que haver opção. Eu tô ligado que ele é seu amiguinho. Nessa carona eu sei como vai ser. Um amor no volante e outra no carro. Com sentimento, cê não entende o que eu vou te explicar. Depressão queria matar, rap me ensinou a me matar de tentar. Tudo bem. Se cê gosta da tentativa, cê vai morrer de tentar. Porque o Apolo não vai deixar cê ganhar o placar. Oportunidade nós não pode deixar passar. A vida é como o vento e hoje faço questão de assoprar. Então cê vai tirar o seu nome da lista. O Barreto rima como um bom repentista. Eu trouxe a vontade, eu trouxe a verdade. Uns têm oportunidade, outros são oportunistas, né? Não. Você falou que a depressão tentou te matar. E depois você se matou de tanto tentar. Cê tá certo, porque esse é o progresso. A tentativa faz frustração e a frustração gera o sucesso. Oh, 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 oh.
A morte sussurrava no meu ouvido, a capela. Mas eu sempre preferi mais ouvir o gemido dela. Por isso, mano, eu faço isso no repente. Oportunidade é um buraco que eu abri com as unhas e com os meus dentes. Falou que tem 10 kills, isso aqui tá normal. Porque se você dá 10 kills, eu dou 11 respawn. Então, você tem que aprender. Você contou errado e na batalha você quer que ensine você. Olha que idiota, esse cara não anima. Tem 40 títulos e não sabe contar 4 rimas. Você perde a batalha e ainda perde a linha. Pra que ele vai contar verso? Ele tá contando folhinha. Aê! Também tô contando corpos. Aqui tem dois MCs que no final saem mortos. Ele conta a folhinha e você tá de sacanagem. Gozando com o pau dos outros, você tá cantando vantagem. Uou! Eu vou no free, você é que supply. Pra me ganhar tem que suprir. Para dessas rimas pronta. Cê tá ligado que quando cante rima não é rima tonta. Sabe que eu tô na trilha. Eu vou dar um respaldo, te mato e o respaldo é pra tua família. Você foi verdadeiro, mas o respaldo que eu tô dando é financeiro. Conta as folhinhas, pensa inteligente. Quando ele conta a folhinha, eu conto as folhas diferente. Essa magra é do Niagra, mas seu nível não sobe nem se fosse cataratas do Viagra. Esse daqui que é o compromisso, por isso que agora eu vou rimando. Tá vendo como ganhar o serviço? Você falou de Viagra, só que você sabe que na batida, meu mano, eu vou sem medo. Viagra precisa de você, eu sou mulher, eu me garanto com meu dedo. Vou te mostrar nessa treta, você não tem improvisação. Falaram até de punheta, só que eu acho que não. Sabe por que eu canto em rima assim? Eu mostrei pra ele o poder da sapatão. X-Vídeos e acha que tem flow. O título que ela pesquisa, cante fazendo um speed flow. Aí, minha rima, meu mano, não é patológica. Eu não queria apurar isso, por ideia ideológica. Peço até desculpa, cê sabe que é um suicídio. Tomou um pau, vai cair no X-Vídeos. J-Bow. Tá bom então. A Levinsky é mina que representa, igualzinho a Tracy Tasha. Então hoje eu tô liderando essa porra, traz a 10 e a faixa. Eu corto tua cabeça, pois vocês apelam pra rima pederasta. Meu nome é Guri, que começa com G, igualzinho o ponto que vocês não acham. É difícil, é difícil. Aê, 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 aê. Tô gostando, tô gostando. É difícil. É muito bom isso. Aê, aê, aê. Aê, aê, aê. Aê. Quem puxou pederastia foi essa MC. Cê é uma ótima DJ e uma péssima MC. Aí fica difícil, só que eu tô no caminho. Hoje a sapatão vai sair daqui no sapatinho. Rima do Leozinho. Mas é a rima do Leozinho. Aê, Lili, abraço. Aê, aê. Era a rima do Leozinho. Tudo bem, mano, eu que vou além. Não era no X-Vídeo. O seu vídeo eu ouvi lá no Formen. Só que o bagulho que eu digo da hora. Por isso que esse espaço realmente eu assisti. Era com o Daíra, ele mandou pra tu um abraço. Aí, era com o Daíra. Nessa você se fudeu. Era eu transando com você na batalha do Coliseu. Eu tô nesse caminho. Era o grande poder do Leozinho. Não tô entendendo esse assunto. Não achei isso algo orgulhoso. Aí de repente tava engraçado, mas ficou meio desrespeitoso. Pode crer. Vou tentar responder. Alô? Sua mulher quer falar com você. Mega
galera, pra você que só gosta de assistir o vídeo e termina aqui, então muito obrigado, tchau. Agora, pra você que gosta daquela ideia que a gente sempre troca e aquela filosofia, poxa, mano, aqui é o seu lugar, mano. Primeiro de tudo, dá uma atenção nos links aqui embaixo, que faz muita diferença pra gente. Se cada pessoa que ouvir a filosofia aqui, de coração, que fica até o fim do vídeo, também clicar nesses links, eu já vou estar feliz demais. Que é a minoria, mas geralmente a minoria é a que é privilegiada, entendeu? Os melhores perfumes estão nos menores frascos, você já ouviu falar disso? Mas essa não é a filosofia de hoje. Sobre o vídeo de hoje, as rimas absurdas, a filosofia de hoje é que... Falou, até o próximo vídeo.